Eu tava muito ansiosa porque a gente já teve a nossa linda Julieta aqui, foi o nosso ah, programa de estreia. E ela falou que a relação de vocês é incrível no set, apesar das personagens estar hum. ainda descobrindo como lidar com essa volta e com hum. essa reaproximação das duas, não é? É. A Mariana, ela. Bom. Vocês já sabem, né? Estão acompanhando a novela, espero. Fervorosamente, ele todo dia. Mas vocês já sabem que a Mariana ficou três anos presa e tal. A, uhum. a Julieta era pequenininha quando elas ficaram separadas, né? Mas isso criou uma lacuna, assim, na, na experiência. Eu acho que principalmente na experiência da Mariana como mãe, uhum. sabe? Então ela sente que ela deixou de, de estar presente durante todo esse tempo e... E ela se sente um pouco aquém por conta disso, sabe? Como uhum. se ela tivesse devendo para Julieta, Julieta todo esse tempo. Sim. E, e ela acha que a Clara, que é a mãe dela, né, a avó da Julieta, preencheu esse lugar. E sim, a Julieta tem realmente uma, uma mãezona, grande né, afinidade. É, e a Clara é uma mãezona, né? Uma deliciosa, né? Aquela <laughs> avó gostosa, de apertar, de abraçar, Mas de que conversar. Comigo. É, que, que conta histórias, né? Ela é... Né, da, do, do, ela é uma bruxinha, né? A Clara é uma grande bruxinha, uma fadinha. Eu adoro. Mas a Mariana tem essa questão, assim, né? De qual é o seu lugar como mãe ali. Uhum. Ela, ela... O tempo inteiro ela fica achando que ela não consegue... Chegar na Julieta, né? Você acha que assim, né? No decorrer da novela, claro que a gente tá nas primeiras semanas, ainda tem muita lenha para queimar ainda, mas ah, em algum momento vai ter algum conflito, alguma situação que vai reaproximar as duas de novo? Você acha que vai quebrar essa lacuna em algum momento da novela? A, a, a Julieta, ela vai quebrando, assim, aos pouquinhos. Elas vão se aproximando, mas a história da prisão é uma coisa muito... É um trauma muito grande para Mariana. Hum. Então, por mais que elas se aproximem... Ela sempre fica com aquele pezinho atrás. Sempre tem um lugarzinho, é. Uhum. E aí ele sempre volta, tipo, né, tá tudo bem, tá tudo bem, a Mariana tá se abrindo, aí... Plá. De repente, é. Olha só. Aí bom, é. falando de lugares, a gente quer descobrir um pouquinho de você, que te conheceu um pouquinho. Antes de falar, mais a Mariana, Exato. Quer saber da né, mesmo. Ah, <laughs> <laughs> a gente vai fazer um bom. joguinho que é o Isso ou Aquilo. Então hum. a gente vai dar duas coisas, duas Fácil. situações e você escolhe pra gente qual que você prefere. Tá você bom. Gente, gostos. eu tenho lua em gêmeos, assim, eu sou péssima ah, de eu eu escolher. Ah, os dois em todos, ah, então gente. Às vezes sabe, né? eu posso escolher dois? Posso falar, ah, eu gosto das duas coisas. Com não, não cada, gosto de nenhuma, cada pode para ser? Para eu, vou lá, eu prefiro manga, assim, né? <laughs> ah, então tá bom. <laughs> Vamos lá, quer começar, Aninha? Vai, solta a primeira. Vilã ou mocinha? Ah, lá. Eu gosto das duas, mas eu, eu sou mais a mocinha mesmo. Mais a mocinha? É. Eu sou. Já teve oportunidade de fazer alguma vilã, assim, em outros trabalhos? Não, vilã, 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 Gente, vila, com, vila, com esse rosto sim. de amor e com essa esse energia... Esse rosto é um angelical. A Aninha já nos bastidores aqui falou que ela já tem essa energia de mãe. Ah, e eu senti uma coisa tão gostosa. A Aninha já tava abraçada aqui, ali com a Ju. A Aninha já tava agarrada nela. Não, vou soltar A gente não grava, um tá <laughs> É, a falou, tipo, por favor, solta Aninha, a Aninha vamos por <laughs> Tem uma gravação, ela vai gravar depois aqui, aí. Mas aí, é, de vilã, eu realmente ainda não peguei uma grande vilã, assim... Mas a Mariana, ela me dá uma, uma coisa muito bacana, que é, ela é muito forte, ela é muito firme, ela uhum. vai para cima, assim. Uhum. Então, ela é a mocinha, mas ela não fica só num. Não é aquela mocinha não bobina. É, é, ela é, é. ela, é ela mocinha. vai para cima não também. Não é uma mocinha planta, né? É não uma mocinha, não, é, não. <laughs> é uma mocinha. Que... Ela é. uma mocinha que vai. É, é É. Maravilhosa. Agora a segunda aqui, ó. Razão ou emoção, Ju? Caraca, eu sou muito emocional. É mesmo? É, eu sou ah, sou é. mais emoção mesmo. Aquela que ah, o coração também. falou... O coração já vai indo, falou, gente. vai, é, eu tô... Às vezes eu falo, não, mas ia ser melhor aquilo. Mas eu não consigo! Você chora muito? tipo muito Eu choro, com, sou... Com, com fio, sou bem manteiguinha derretida. Hum, é, eu sou também. Minha mãe também. É, eu é sou a pessoa mais... De, é genética. De, é genética. É genética. É é passa de geração que pra geração. Tá falando, é, é genética, qualquer coisa. Me fazem um gesto de carinho ficou. eu fico oh, uma ah, Só agora, porque você oh. não era assim, né? Eu, antigamente você era meu coração assim. peludão, assim. Nossa, você é era... coração. eu vou chorar! <laughs>